Não. Não, não, bom dúvida, seria sério. Ah? Ah, ué. A tua que irem de não. Irem de não. Eu vou dormir em debaixo. Ah, fala, sabe de que é a minha sisa. Ninca farde, não tu gole irem, né? Não, tá me. Sawa. A sabana é que entrevista. Não, não. Hey!